Olá, boa noite. O interior acontece está de volta. Foi enterrado neste domingo no cemitério de Miracema, no noroeste do estado, o corpo do terceiro sargento da polícia militar, Caio César Tofano e Silva. Ele morreu no sábado em um grave acidente na RJ-116, em Miracema. Ele estava num carro que bateu de frente com um ônibus, como você vê nesse vídeo. O veículo seguia para Campos. Caio César era lotado no 36º Batalhão de Santo Antônio de Pádua. Apesar do forte impacto, nenhum passageiro do ônibus ficou ferido. O motorista precisou de atendimento, mas foi liberado e passa bem. A Prefeitura de Volta Redonda voltou a oferecer transporte gratuito para visitação ao sistema prisional. A próxima viagem será em 15 de setembro e o transporte é feito de van com saída da rodoviária da cidade. O programa é voltado às famílias dos presos do complexo penitenciário de Jericinó, o antigo presídio de Bangu, no Rio, por meio do benefício eventual previsto na Lei Orgânica de Assistência Social. Os interessados que se enquadrem nessa situação devem se inscrever nos Centros de Referência em Assistência Social, os CRAS de Volta Redonda. Agora a previsão do tempo, porque a Frente Fria chegou, derrubando de vez as temperaturas no interior do estado nesta segunda-feira. Amanhã, os termômetros seguem em baixa, sem chuva. Em Barra Mansa, variação dos 11 aos 20 graus. Em Petrópolis, máxima de 19 e mínima de 9 graus. E em Cabo Frio, oscilação dos 14 aos 20 graus. Por hoje é só eu fico por aqui. Boa noite, até amanhã.